hoje teremos um relato sinistro sobre uma lupina. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pelo escrito Israel Salomão. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 2004, no interior de Roraima. Na época do relato, eu trabalhava como detetive particular. Depois dessa experiência, mudei de profissão. Deus é mais, viu, JRP? Eu fui contratado por um homem que vou chamá-lo aqui de Felipe. Esse não é o nome dele real, mas eu te confidenciei o nome dele verdadeiro no particular. E por questão de ética e para que eu não sofra nenhum tipo de processo, utilizarei nomes fictícios. Seu Felipe era um coroa de 50 anos e desconfiava que sua esposa, que era mais jovem do que ele, estava traindo ele. Após uma minuciosa busca, ele entrou em contato comigo no meu escritório e contratou os meus serviços. Você, minha youtuber predileta, sabe muito bem como funcionam os trâmites de um detetive, já que você me contou que contratou um detetive particular para desmascarar um antigo affair seu, que dizia ser policial da rota e na verdade era um pilantra, já que até casado o cara era e não trabalhava na rota coisa nenhuma. Esse disfarce era apenas um dos disfarces que ele utilizava para enganar mulheres na rede social. Isso é comum no meu ex-meio de trabalho. E parabenizo você por ter sido tão inteligente. Dadas as meras explicações, sigamos no relato. Felipe me pagou o serviço adiantado e eu comecei o meu trabalho. A esposa dele, mesmo ele tendo uma situação financeira muito boa, trabalhava como enfermeira. Ele não queria que ela trabalhasse, afinal ele poderia dar de tudo para ela, mas ela fazia questão de trabalhar. Então, todas as noites ela saía em seu carro e ia para o suposto trabalho. Seu Felipe chegou a levar e pegar ela no hospital algumas vezes, mas ele tinha um certo receio. Para ele, tinha algo de errado, porque ela chegava em casa com cortes pelo corpo e diziam que eram cortes e instrumentos que ela utilizava no hospital. Quando ele me revelou isso, eu fiquei espantado e achei estranho. Ele me passou as cópias dos documentos da esposa e eu acabei descobrindo que eram falsos. A carteira de habilitação e o RG tinham realmente a foto dela, mas os números e o nome registrado não eram dela. Vou chamá-la aqui de Dona Marta. Resumindo, JRP, descobri que Dona Marta não trabalhava no hospital. Simplesmente ela entrava no hospital, ficava lá enrolando no pronto-socorro e depois ia embora. No primeiro dia, eu não segui ela assim que ela saiu do hospital. Pedi informações no hospital sobre ela. Perguntei por tal funcionária, mostrei a foto e ninguém conhecia ela lá. Porém, o guarda me disse que a moça da foto estava sempre ali no hospital e, segundo ela mesma dizia, ela trabalhava em uma funerária. Então, toda vez que ela estava ali, era para liberação de um corpo. Ela ficava por ali cerca de uma hora e ia embora. Eu fui anotando tudo, JRP, e vendo que essa mulher vivia em volta a uma teia de mentiras. No segundo dia, eu segui ela assim que ela saiu do hospital. Ela dirigiu até uma vicinal, deixou o carro em um posto de combustível e entrou em um matagal, que tinha próximo ao posto. No terceiro dia, segui ela de novo e ela fez a mesma coisa. E no quarto dia também. Então, no quinto dia, eu já fiquei esperando ela escondida no meio do matagal.
Percebi que tinha um trio por onde as pessoas passavam. Fiquei afastado desse trio, pois cada detalhe era primordial para que ela não me visse ali. Não demorou muito, Dona Marta se aproximou do trio, ressabiada, olhando para todos os lados, e eu espionando ela por entre o capinhal através de um binóculo especial que ficava fixado em meus olhos. Estava com materiais de primeira linha de RP. Então, Dona Marta seguiu o trio e eu calmamente e com muito cuidado segui ela pelo matagal. Quando ela chegou numa grande árvore, após andarmos um pouco, ela começou a tirar a roupa. E eu comecei a rir internamente, porque pensei comigo: agora é a hora que o amante dela vai chegar. Com certeza ela deve estar esperando o indivíduo. Pro sapeca iaiá, resolvi ligar a minha câmera e comecei a filmar. Seria a oportunidade ideal. Pelo jeito, Dona Marta fazia isso todas as noites. Era uma rotina noturna para ela. De repente, algo me chamou a atenção, pois Dona Marta começou a gritar feito louca e eu escutei o que parecia ser ossos quebrando. Aquela mulher de RP começou a sofrer uma transformação que me deixou sem chão. O corpo dela se contorcia por inteiro, pelos começaram a nascer nela. Foi aí que, para o meu espanto, percebi que a câmera não estava captando aquela sessão tortura. Apenas aparecia um borrão. E notei que em volta do borrão a imagem estava normal. Ou seja, pegava a imagem da árvore, do mato, do chão, menos da Dona Marta, barra Deus sabe lá o que, né? Fiquei boquiaberto. Que merda era aquela? Na hora pensei, essa mulher não está traindo o seu Felipe. Muito pelo contrário, ela é um tipo de demo, só pode ser. Quando eu vi que o caldo estava entortando, corri. E não demorou muito, escutei um uivo tenebroso. Senti que eu não ia conseguir chegar até no posto de combustível. Sendo assim, eu subi em uma árvore. E na ânsia do desespero de subir, deixei a minha câmera cair ao chão. Pensei em descer e pegar a câmera de RP, mas eu escutei algo que corria pesado se aproximando e vindo na minha direção. Aí eu deixei a câmera ali no chão e me acomodei em cima da árvore. Como aquela coisa que eu vi era bem grande, eu subi o máximo que eu pude em cima da árvore. Meu Deus do céu, não passava uma agulha no meu toba. Aquilo que estava correndo por entre o capim alto parou de correr e tudo ficou em total silêncio. E por alguns minutos eu até pensei em descer da árvore e começar a correr novamente, mas algo me segurou ali. Uma porque eu estava travado e outra porque eu sentia que tinha algo de errado, pois primeiro estava um barulhão e do nada tudo ficou em silêncio. Passados mais alguns minutos, eu vi algo sair de dentro do capim alto. Sobre quatro patas. Aquilo era enorme. Se aproximou da árvore, se posicionou sobre duas patas, cheirando o ar e olhando para todos os lados. Eu já não conseguia nem respirar. Aquilo sobre duas patas tinha uns 2 metros de altura. Pelos acinzentados, olhos amarelos brilhantes, tinha seios fartos, curvas acentuadas, dentes que não cabiam na boca. Meu Deus do céu, era inacreditável. Confesso a você, já repeti que muita coisa me deixou boquiaberta, observando a forma daquele ser. Mas o que mais me deixou sem chão foi a face daquela coisa. Pois aquilo era uma mistura de mulher com cadela. No princípio, eu não sabia o que era aquele ser. Para mim, realmente, era o diabo. Aquilo se aproximou da árvore e eu rezando para tudo quanto era santo em pensamento desesperado. Até arrumei nome de santo e santa que nem sei se tinha GRP. E do nada aquela desgraçada pisou na minha câmera e deixou a minha câmera em pequenos pedaços. Eu, quando eu vi a cena, já nem sabia mais o que pensar. Sabe quando você tem duas pessoas do seu lado, igual naqueles desenhos, aonde tem um anjo e o diabinho? É, eu estava nessa situação. O anjinho falava para mim: cara, fica na sua, antes a câmera que você. O diabinho falava: xinga essa demônia descomungada.
Olha, com a raiva que eu fiquei ao ver a minha câmera moída, câmera essa que era muito cara, vontade não me faltou de matar aquela coisa. Mas por questão de sobrevivência, eu fiquei com a opção A, a opção do anjo da guarda, e me calei. Depois que a cadela de Lúcifer espatifou minha câmera, ela começou a se jogar na árvore. Se jogou 3 vezes no tronco da árvore. Eu me segurei como eu pude. Ali percebi que ela sabia que eu estava ali na árvore e queria me derrubar. Depois de se jogar 3 vezes na árvore, aquela coisa saiu correndo, fazendo o maior tropé para dentro do capim alto novamente. Quando eu já não consegui mais ouvir o barulho e estandalhaço que aquilo fazia, tomei coragem e desci da árvore. Saí correndo, feito um louco desesperado, em pânico total. Cheguei no meu carro, entrei no carro e fui embora. Tinha várias mensagens do seu Felipe e eu retornei à ligação. Seu Felipe queria informações sobre o andamento da perseguição. E eu comentei com ele que tudo tinha dado certo, que eu estava com um problema naquele momento e que amanhã eu iria conversar com ele sem falta pessoalmente. Seu Felipe não gostou muito não da história, mas por fim concordou. Cheguei em casa e eu não conseguia dormir a noite toda. Pensei em ir à polícia, mas fiquei com medo deles acharem que eu era louco e de repente me internar em um hospício. Afinal, quem iria acreditar em mim? Assim que o dia amanheceu, eu fui ao meu escritório trabalhar. E quando chegou a tardezinha, meia hora antes de Dona Marta sair de casa para ela ir ao suposto trabalho dela no hospital, eu cheguei na rua do seu Felipe, estacionei meu carro nas proximidades da casa dele. E na hora que Dona Marta saiu, seu Felipe me ligou e eu disse a ele que eu iria esperar mais uns 5 minutos para ter certeza que ela não iria voltar. E depois eu entraria na casa dele para poder conversar com ele. Só que, para o meu espanto, GRP, eu fui surpreendido por Dona Marta, pois ela parou o carro dela atrás do meu carro. Esse carro em que eu estava era alugado. Eu não andava com o meu carro próprio para fazer esse tipo de serviço. Quando percebi pelo retrovisor que Dona Marta tinha estacionado o carro, eu fiquei a notar toda a movimentação dela. Fiquei tranquilo, pois pensei comigo que ela tinha esquecido alguma coisa e que ela voltou para pegar. Só que, para o meu espanto, ela caminhou até meu carro, encostou na minha porta e disse para mim, por entre o vidro que estava aberto: "Eu posso saber o seu nome?" E eu, fingindo que não sabia de nada, disse: "Em que posso ajudá-la, senhora?" Então, Dona Marta me respondeu: "Eu sei que você estava me espionando ontem e sei que você viu minha transformação." Eu, GRP, espantado, disse a Dona Marta: "Eu não vi nada e não sei de nada. A senhora está me confundindo com outra pessoa." Dona Marta riu e me disse: "Esse perfume italiano granfinado é difícil de se sentir por aí em qualquer pessoa. Eu sei que era você. Você deve estar imaginando que sou eu, não é verdade?" Eu fiquei calado e liguei o meu carro, GRP. Dona Marta, rindo, disse para mim: "Desligue esse motor. Vamos conversar. Eu não mordo." Eu me senti pressionado e, sendo assim, desliguei o motor do carro. Então, Dona Marta continuou: "Bom, menino, agora escute. Eu sou uma fêmea de um lobisomem. Imagino que o meu rico e inútil marido deve ter pago a você para me seguir. E você fez o serviço com maestria. Agora que você fez a cagada, você vai entrar lá dentro da casa e vai dizer ao Felipe que eu sou uma estelionatária. Como você já deve saber, a minha identidade é falsa." "Claro que você já sabe, né?" "Eu vou embora dessa cidade. Aqui só tem gente pobre e chata. E você vai realmente fingir que não viu nada.
ou eu volto, mato um a um os membros da sua família e depois pico você e acredite. Eu vou só te picar pelo prazer de estar fazendo isso com você, porque a minha linhagem não gosta da sua carne podre. Então, eu não vou comer você, seu lixo. Eu, JRP, não conseguia nem respirar. E com os olhos esbugalhados, fiquei ouvindo o que aquela mulher barra cadela falava. E no final ela disse: então, me responda, temos um acordo? Eu, JRP, só balancei a cabeça dizendo que sim. E então Dona Marta foi embora, montou no carro dela e vazou. Eu respirei fundo, esperei um pouco e entrei na casa do seu Felipe. Seu Felipe estava nervoso, segundo ele, a esposa tinha discutido com ele e disse que ia embora e não voltaria mais àquela casa. Eu contei ao seu Felipe que Dona Marta era uma estelionatária e que os documentos dela eram falsos, que nem no hospital ela trabalhava. Ele me perguntou o que ela fazia no hospital, já que ele mesmo tinha levado ela lá várias vezes e pegado ela também, e que Dona Marta entrava no hospital, depois sumia, e que as pessoas que trabalhavam no hospital achavam que ela trabalhava em uma funerária. Seu Felipe ficou furioso e começou a quebrar vários vasos que estavam em cima da mesa. Eu disse ao seu Felipe que ele tinha sido enganado. Seu Felipe, revoltado, disse que ia chamar a polícia. E foi aí que eu gelei por dentro, né, JRP? Eu disse ao seu Felipe que ele poderia ir sim à polícia, mas que isso não ia adiantar em nada. O nome que estava nos documentos de Dona Marta não era o nome dela verdadeiro. E a única coisa que o seu Felipe ia conseguir era parar nas páginas do jornal da cidade. E dificilmente os policiais iam achar essa mulher. Seu Felipe, que era bem orgulhoso, disse para mim: você tem toda a razão. Meu nome vai ser manchado? Eu vou proibir a entrada dela se ela ousar em retornar à minha casa. Eu falei pro seu Felipe que essa atitude que ele decidiu tomar era a melhor opção. Ele me perguntou se eu não gostaria de ir atrás de Dona Marta, pois ele gostaria de saber aonde ela realmente morava e quem ela realmente era. Mas eu disse ao seu Felipe que eu não iria aceitar esse trabalho, pois eu já tinha outro trabalho em andamento. Tirei o meu da reta, né, JRP? Mesmo contrariado, seu Felipe aceitou a minha negativa para a realização do serviço. Conversamos muito e depois eu fui embora. Eu fui para minha casa, olhando para tudo quanto era lado. Cheguei a parar o carro um quarteirão antes da minha casa e fiquei observando o movimento, com medo de ser seguido pela Dona Marta até em casa. Eu, que seguia todo mundo, com medo de ser seguido. Que ironia, né? Quando criei coragem, voltei para casa, não dormi a noite toda e tomei uma decisão. Eu iria embora dali e voltaria para casa da minha mãe em outra cidade. E assim fiz. Fechei minha empresa, vendi a minha casa. Para minha sorte, eu tinha uma quantia em dinheiro considerável no banco. Decidi desabitar os meus celulares que eu utilizava como detetive e apenas passei a usar o celular pessoal, que era onde eu conversava com os meus familiares. Graças a Deus, deu tudo certo. 16 anos passaram. E nunca mais vi nem a fera e nem a tal da Dona Marta. Aquela mulher me dava calafrios. Hoje sou casado, tenho filhos, tenho uma vida e um trabalho pacato. Sou extremamente grato a Deus por ter escapado daquela situação. Eu nunca imaginei que um dia passaria por isso. Pior, JRP, que além da lição que eu aprendi, fica o trauma. Pois, minha amiga, eu tenho pesadelos, tomo remédio para ver se eu consigo dormir à noite, sou bitolado, desconfiado de tudo e de todos, assisto os relatos da fera para aprender como eu posso me proteger, e tudo que eu escuto eu faço. Minha casa tem mais sal espalhado pela casa do que o mar tem sal dentro dele. Pelo amor de Deus, ainda bem que a minha esposa me compreende e me apoia.
Não é fácil conseguir ser a mesma pessoa depois de passar por uma experiência dessas. E acho que a minha vida foi amplamente marcada, JRP, pelo fato que, analisando os relatos, é muito difícil a pessoa que foi atacada pela fera conversar com a fera na forma humana depois do ataque. Existe sim relatos no seu canal de pessoas que passaram pela mesma experiência que eu, mas são muito poucas as pessoas que tiveram essa pós-experiência. Temos que tomar cuidado, JRP. Tem gente que não acredita, mas o mal caminha sobre a terra, sim. E tem várias formas. Formas essas que são perigosas, debochadas e extremamente ardilosas. Obrigado por narrar o meu relato, me sinto honrado. Abraços a você e a todos os seus inscritos do canal. Fiquem com Deus, Israel Salomão. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Israel Salomão, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. O hashtag treva salve de hoje vai para os membros do canal. Anailda Ramos, Ivete Fagundes e RG Renil. Cláudio Motoli, Sozinho das Filhas, Lili e Rafa. Karine Estrelinha, Luiz e Gratidão. Bora dar uma força para esse canal maravilhoso da Lu, pessoal. Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin, diva do Milkshake. Elias André e seu filho lindo, Elisson André. Rose Rodrigues e seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã. Fernando Cândido Xavier e sua linda filha Gabi Xavier. José Otávio Zanimendi. Nando Silva, Solineide Oliveira, Tamires Rodrigues, Marcos Souza, Brenda Lilian Correia, Mr. Silva, Evaldo Ribas, Valquíria Tavares, do seu Cândido, Flávio Júnior, bora dar uma força pra esse canal maravilhoso desse cantor pessoal, Graziella Tomaello, Maria Barbosa, Jai Costa, Ed Arrepiar, Ronaldo Santos Diniz, Angélica Pedroso, Carla Santos, Adriana Batista, Maria Galbo, Sandra Regina de Oliveira, Clauma, Ciel, Jéssica Lima, Flaviana Braga, Gil Gate, Ailton Caminho, Maria Bezar Santana, Georgiane Polastri, Miriam Copic, Formiguinha do Mel, Clarisa Medeiros, Rosimari, Criações Sortidas, Cícero de Oliveira, Maria Antônia de Oliveira, Josué de Souza Pereira, Tânia Lopes, Alvimara França, Lu Toledo, Carlos Tadeu, Jaqueline Majeski, Santo Cris, Nilce do Lago, Pantera Pante, Marisa Morei, Luanda Silva Souza, Doutora Jane Lima, Eliana Misael, Nathaniel João, Paula Silva Silva, Isaías Barbosa de Oliveira, Edilaine Cuervo, Priscila Assis, Paula Batista, Ailton Caminho, Nayara Alves, Carlito Ferreira, Maria do Socorro Silva, Leandro Santana de Moraes, Beto Pulga, Wagner Conceição, Eliane Aparecida, Yasmin Mendonça, Iohane Alícia, Micaela Santos, Vandilva Lima de Almeida, Rita Cavalcante, Gilberto Xavier e Veritas Vincit. Observação importante: ouvir seus mistérios da escuridão. Se vocês querem ganhar um Hashtag Treva Salve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular, para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Hashtag Treva Salve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu, Vocês, os Mistérios da Escuridão está crescendo e essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Hashtag Treva Salve Salve geralmente são postados um vídeo sim e outro vídeo não. Aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um resto treva beijos de luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal.
Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com. Tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto de trava-beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história!